última vez que você veio meu cabelo cacheado. Vou mostrar aqui um pouquinho. Eu tô sozinha, tô com a máscara. Mas como eu tô sozinha, aí eu tirei a máscara. Vou mostrar aqui. Ah, tem um espelhão gigante aqui. Bora ver um pouquinho? Olha só que espelhão gigante. Que é a entrada, ó. Que espelhão. A cadeira. Eu nem mostrei minha bolsa nova. Mostrei só nos stories. Que eu fui na Claudinha. Aí ela me deu de presente. Fiz minha unha na Claudinha, né? Falei no outro vlog. Aí ali dentro tem outro espaço. Vou lá. Ela também trabalha com depilação, olha. Bem bonitinho, bem arrumadinho. Olha que lindo. As frases aqui. Ela faz vários procedimentos. E aqui é bem grande, bem espaçoso. Olha só, como é bonito. Agora tá esperando uma hora, vai esperar uma hora pra poder pranchar, né? Escovar. Escovar e pranchar com um produto. Aí eu volto. Amiga, enquanto a gente vai esperar a produto agir, aí a Dark vai fazer minha sobrancelha. Isso. É câmera, é celular, tá todo mundo aqui ativo. Tu já tá no Instagram, mulher? Não fica fora. Vai lá, me segue no Instagram pra poder participar de tudo de primeira. Já tô aqui, vou ficar aqui agora, ó. E bora lá. Esquece aí, virtude, tua fé te curou. Melhor parte é bem de alegria. Tá linda. Valeu a pena. Cada live. É a beleza entrando. Vou sair. Vamos. Vai. Passou, não, amiga. Não doeu. Isso aqui não, é só inspiração. É só. É bem assim a mão dela. Não dói. Porque eu sou delicada. Um pouco dengosa. A beleza sai. Corta. Pela fé serei curado. Vou lutar, vou correr, alcançar o meu milagre. Vou lutar, vou vencer. Pela fé serei curado. O mestre olhou e veio.
barriga pronta, a sobrancelha. Agora eu só vou voltar pronta. Não, não pode mais mostrar nada. Só depois agora. Vai escovar, vai fazer todo o processo. Se der, eu mostro um pouquinho, se ela deixar. Mas fica por aqui, tá? Pode. Já deixou o teu joinha? Não esquece do joinha. Instagram, ó, cuida. Já eu volto por aqui. O que queres de mim, Senhor? O que queres da minha vida? Dependente sou do teu amor, dependente sou da tua presença. Não afastes de mim o teu Espírito. Amiga, eu ainda não vi. De uma forma mais simples, para você saber como foi que ela fez o processo. Vai, tá. O que a gente fez na Karine foi um produto orgânico, uma inteligente orgânica, né? Ele é um alisamento, na verdade. Então, o que a gente fez? Aplicou o produto, escovou, pranchou, fez todo esse processo. No final, a gente já lavou para justamente ver o resultado. É assim que ele vai ficar, que já está livre de produto. Bom, é isso. Entendeu? Aqui vai ficar desse jeito. Ela já tirou o produto, tudo, né? Aquele jeito que a gente sempre vê, né? Você vivia aquele negócio que você passa. A gente filmou, né? Assim que a gente lavou, a gente já filmou secando. Sem fazer escova. Que é pra justamente ver o resultado mesmo final. Como é que vai ficar. Aqui não livre tem de cacho. Ela não vai... O cacho, ó, foi embora. Tchau, baixa. Tchau. Esse foi o nosso vlog. Se você gostou de participar desse momento muito especial da minha vida, que a Darlene mudou tudo aqui, né? Tá vendo aqui? Tudo diferente, maquiagem. Sobrancelha. Sobrancelha. Coloca aí na sobrancelha. O negócio aqui que não doeu nada, o buço, não. É. Foi bem Amigo, eu tô brincando, né? Porque eu tô muito feliz. Ela também é muito. Eu já era assim também, que eu tava certinho. A câmera vem também no dia todinho aqui mais nós. Então, tem que filmar ela, viu? É, tem que mostrar ela no final. Muito obrigado à equipe da Darwin, que Deus abençoe. Esse produto é um produto que é novo no mercado. Então, se você quer ser uma das primeiras a usar, já marca aí o teu horário. Vou deixar aqui o arroba dela, o WhatsApp, pra tu marcar o teu horário com a Darlene e já vim fazer o teu procedimento, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Cuida! Gratidão gera milagres. A câmera meio, ó. Eita, que ela brilha! Obrigada, amiga!